gente quer? Lança um produtinho brasileiro e aí a gente já fica ali, ó. Será que vale a pena? Já fica assim com esse pé meio atrás, meio receosa. Será que eu gasto meu dinheiro com esse produto? E aí, será que é bom? Oi, gente! Tudo beleza? Eu sou a Alessandra e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês um lançamento da Quem Disse Berenice. O produtinho, então, que eu vim mostrar pra vocês é o contorno em bastão da Quem Disse Berenice. Ele vem assim, nessa caixinha. Deixa eu abrir pra vocês. Ó, aqui fala que vem 14 gramas de produto. Acredito que seja 7 em cada lado, né? Ó, ele é assim, ele tem um lado claro. E o lado escuro. Eles lançaram esse produto em duas cores. Essa daqui é a cor 1. É, eles lançaram também na cor 2, que é um pouco mais escura que essa, pra peles de morenas a negras. Se eu não testei ainda, eu vou testar agora com vocês. Vou aplicar aqui, vamos ver o que, vai dar aí. Essa caixinha, ela vem algumas instruções aqui dentro, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente, essa caixinha, ela vem com instruções aqui. É, pra quem tem dificuldade de fazer o contorno aqui, explica certinho, então vai ser super fácil. É, fala assim, passo 1 pra iluminar, quais os pontos que você precisa iluminar. Passo 2 pra marcar ou dar profundidade, né? E passo 3 pra finalizar e esfumar os dois tons. Então explica aqui bem certinho, muito legal. Muito legal isso, gostei. Ele custou R$69,90. R$69,90. Tava numa promoção de lançamento, né? Na compra desse contorno em bastão, você podia levar ou uma esponjinha por R$9,90. Ela custa R$25,90, o preço original dela. Ou você levava um desse pincel de contorno também por R$15,90. O pincel eu já tinha, então eu não precisei comprar, mas daí como... É, tava na promoção a esponjinha por R$9,90, eu ainda não tinha esponjinha, eu queria testar, ver se era boa, então eu comprei essa esponjinha, mas eu já adianto pra vocês que eu não gostei muito dela, ela é meio dura, não é muito macia. Ó, não sei se vocês conseguem ver. Ela tá sujinha porque eu já usei pra fazer essa maquiagem, tá? E esse lado aqui, ó, da esponja, a pontinha... Ela fica bem inchada e acaba que não dá pra usar pra fazer nos pontos que precisa chegar, assim, com mais precisão. Ela é muito grossa daí, sabe? Não chega nesses pontos, então tem que usar uma esponjinha menor, assim. Então vamos lá, gente. Eu vou... eu tô com um espelho aqui atrás, então eu vou olhar pra cá, tá? Eu vou começar, então, com o lado claro do bastão. E vou iluminando onde... Ó, eu vou iluminando abaixo dos olhos. Vou iluminar também um pouquinho aqui no queixo. E vou iluminar também aqui na testa, vou fazer tipo um triângulozinho aqui. E eu gosto também de iluminar aqui, abaixo do contorno aqui, pra dar uma realçada nessa parte aqui, ó. E também no nariz. Agora eu venho com a parte escura dele e vou passar aqui. É, o meu rosto, ele é muito pequenininho, assim, sabe? Então, o que eu gosto de fazer? Eu gosto de contornar mais na diagonal. Quanto mais na diagonal a gente fazer o risco, mais vai alongar o rosto. Quanto mais reto a gente fizer, mais vai achatar o rosto. Então, ó, gosto de começar mais aqui assim e descer pra ficar mais na diagonal. Sempre deixar uns dois dedinhos antes da boca aqui.
Eu vou então também contornar aqui no nariz. Gosto de fazer aqui também pra dar uma arrebitadinha no nariz. Gente, então assim, como meu nariz ali é larguinho desde cima, então eu gosto de fazer o risco até lá em cima. Mas se o seu nariz ele só engrossa, aqui na ponta, só tem a ponta mais gordinha, você pode fazer o risco só aqui na pontinha mesmo. Não precisa ir até lá em cima, senão junta mais ainda. Principalmente se você já tem o olho junto, assim, sabe? O meu olho, ele é separado. Se eu tenho o olho separado, então fazer esse risco até mais em cima também dá uma disfarçada, sabe? Parece que dá uma juntada também. Onde mais que eu vou passar? Eu vou passar, então, a parte escura, né? Eu vou passar aqui. Embaixo. Assim. E vou passar também aqui perto da raiz. Eu tenho a raiz do cabelo um pouco entradinha aqui, então eu vou passar só um pouquinho pra dar uma disfarçada nessa entrada do cabelo ali, tá? Então agora vamos esfumar tudo isso. Eu vou começar então a parte clara, eu vou esfumar com essa esponjinha pequenininha. Ele é muito fácil de espalhar. É super macio. Clarinha, eu vou espalhar agora a parte escura. Ó, gente, ele é muito fácil de espalhar, não fica marcado. Ó a profundidade já que deu. Tá vendo? Nossa, dá muita diferença, né? Vamos lá, continuar esfumando. Gente, tô gostando, hein? Olha! Vamos lá, vamos continuar. Disfarçadinha aqui nessas minhas entradas. Esfumar agora no nariz. Esfumar bem, porque nariz marcado é o ó, né, gente? Pelo amor de Deus. Aqui, ó. Tadinha também. Tenho também esse pincel, esses pincéis escovinhas aqui, ó. Ó, também funciona. Ajuda a dar uma esfumadinha melhor. Ó, gente, vou até colocar o antes e depois pra vocês compararem como que o contorno faz totalmente diferença. Faz totalmente diferença. Quando eu passei o contorno, passei o claro e o escuro junto, eu fiquei um pouquinho aflita, assim, eu tenho um pouco de aflição de passar tudo, eu tenho medo que vai secar e não vai dar tempo de espalhar, sabe? Mas não, ele é super macio, super fácil de espalhar e ele não secou rápido, eu consegui, deu tempo de espalhar tudo tranquilamente. Eu achei que talvez ele ia ficar oleoso, mas... ele tá super sequinho na minha pele. Eu tenho a pele de normal a seca, então se você tem a pele oleosa, você tem que testar. Mas eu acredito que não vá ficar oleoso, ele não é oleoso. E eu não passaria pó também, porque já ficou bem, bem sequinho. Eu vou passar um blush agora, terminar essa maquiagem, passar um blushzinho.
E eu já falo pra vocês tudo que eu achei. Bem, gente, então o que falar desse produto aqui? É só, pelo amor de Deus, marcas brasileiras, lancem mais produtos assim, produtos bons e mais acessíveis também. É, eu achei um preço bom pelo tanto de produto que vem e pela qualidade do produto. Quem tem um pouco de dificuldade pra fazer contorno, vai amar esse produto, porque ele é muito fácil de espalhar. Então, às vezes, com pó, ele pode ficar um pouco mais marcado, sabe? Esse aqui não tem erro, ele não fica marcado, ele esfuma muito bem, ó. Fica lindo e eu gosto muito também que o tom dele é um tom mais frio, assim, sabe? O que é ótimo pra fazer contorno, porque se você usa um tom muito quente, eu particularmente não gosto, porque a nossa sombra natural, ela é um tom mais frio, assim, um marrom mais acinzentado. Então eu achei essa cor aqui incrível. Gente, o que mais eu achei então? Eu achei que esse produto, ele é super pigmentado, então você não precisa ficar esfregando pra passar produto. Por isso que eu acho que ele vai render. A cor dele eu achei ótima, por ser um marrom mais frio. A textura dele, ele é super macio, ele é bem fácil de aplicar. Quando eu ouvi assim, eu pensei, nossa, ele é muito grosso, como é que eu vou fazer isso no nariz? Vou ter que pegar com pincel, não vai ser tão prático. Mas não, dá pra gente usar esses cantinhos assim, usar ele mais inclinadinho. E aí fica perfeito. Eu adorei, então, super aprovado esse produto. Menina, se joga, vai na fé que, ó, só amor esse produto aqui, tá bom? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esquece, deixa aquele like pra mim. Se inscreve aqui no canal e me segue também no Instagram. Eu sou a Alessandra Krug lá, tá bom? Um mega beijo pra vocês. Tchau!